Bonfim Notícias. Informação a todo momento. Estamos hoje aqui na sede da Associação Comercial, fazendo o lançamento da campanha de Natal 2017, onde nós vamos estar contemplando com os nossos clientes com dois carros zero quilômetro Renault, uma moto e um caminhão de prêmios, e além de também premiar o vendedor, que vai ser também contemplado com R$500, uma poupança de R$500. É uma campanha hoje muito ousada, onde o objetivo é aquecer o comércio de Senhor do Bonfim nesse período de final de ano, período de festas. Hoje foi o grande lançamento da campanha natalina tão esperada, né? O qual fizemos na junção com a CDL, Associação Comercial, Sindicato Patronal. Isso é uma importância muito grande para o comércio de Senhor do Bonfim, onde vem fomentar a economia, dar o diferencial, trazer para os comerciantes, empresários, esse manejo de vender barato, de dar prazo, de dar desconto e dar prêmio também. São R$120 mil de prêmios esse ano para quem comprar no comércio Senhor do Bonfim. Então é uma importância muito grande. Senhor do Bonfim é uma cidade que vende barato e ainda dá prêmio. Então para toda a região de Senhor do Bonfim que vem comprar, peça o seu cupom. Venha para as lojas, exija o seu cupom, compre nas lojas participantes, onde está participando, que você tem grande chance de ganhar, comprar barato e ganhar prêmio, Senhor do Bonfim. Venha todos para Senhor do Bonfim, que é a cidade mais barata, mais completa e maior diversidade de produtos da região.